A montagem de um fotômetro, idealizado pelo professor Horácio Dottori, possibilita o avanço das análises em toxicologia. Em princípio, o laboratório tinha um problema que era de medir a fluorescência de toxinas. E, num momento discutindo sobre esse problema, eu tive a imagem de que poderia ser vista a fluorescência da toxina como um campo estrelado no céu. E então que poderia usar técnicas de fotometria astronômica para fazer essas medições, que foi o que eu propus para a professora Isa, poderíamos tentar. Ou seja, foi um pouco um flashback, né? Uma imagem de uma coisa que conheço muito bem e a outra que me trouxe, poderíamos dizer, como um céu refletido numa poça d'água, né? Essa foi a comparação que eu tive, né? Ou num lago, para ser mais romântico, né? Então, dessa discussão surgiu a ideia de fazer as medições fotométricas das micotoxinas, que nós chamamos do mega ao nano, porque vai dos tamanhos mega na astronomia aos nano nas medições que eles estão fazendo aqui. Nós fizemos uma montagem bem primitiva aqui no laboratório, com os aparelhos que já tinham para fazer observações visuais, ou seja, fotometria comparativa visual com padrões. E então foi esse o início da. Em final de fevereiro já tinham desenvolvido uma dissertação de mestrado com as medições feitas. E agora já temos um novo aparelho que foi projetado e construído especificamente para essa finalidade. Nós tínhamos condições de observar as micotoxinas com a metodologia que a gente vinha empregando, mas estamos no início dessas pesquisas, mas nós já podemos constatar que o nosso nível de visualização aumentou em muito pelo fato do aparelho com as luzes. As lâmpadas ultravioletas do jeito que estão distribuídas, e além da fotografia, digamos assim, que nós registramos estas imagens e podemos ir para o computador e usar técnicas especializadas e então quantificar essas amostras. Aqui tem um fotômetro que o laboratório usa para o que se denominaríamos fotometria relativa visual. Ou seja, existem padrões de luz, né? Como dizer, uma lampadinha 100 watts, tu compara com uma de 40 e tu diz mais ou menos, né? Ou entre uma de 100 e uma de 40, tem uma de 60, tu vai dizer, não, é mais brilhante que a de 40, é menos brilhante que a de 100. Está no meio. Então, tu faz uma estimativa qualitativa, mas não quantitativa. Quantificar é um processo um pouquinho mais delicado, né? Com os mesmos padrões. Então, a técnica que se usava era uma técnica qualitativa, um aparelhinho um pouquinho mais primitivo, né? Então, esse já foi designado com uma ideia. Primeiro, proporcionar um fundo de luz, um fundo de iluminação uniforme. Para isso se teve que desenvolver o que seria, em português chamaríamos de armadilha de luz. A armadilha de luz permite descartar todo o raio de luz que tu não quer, né? Então, o projeto teve essa ideia, produzir uma região, uma área perfeitamente iluminada, uniformemente iluminada, onde vão se colocar as amostras que devem ser estudadas e essa amostra recebe uma luz totalmente uniforme. Quão uniforme a 1%? Esse foi o cálculo que eu fiz. Projetamos o aparelho para que essa iluminação fosse uniforme a 1%. Para te dar uma ideia, o aparelho que anteriormente era usado para fotometria visual, ele tem uma uniformidade da ordem de 50%, ou seja, gradientes de luz muito grandes, que eu, quando eu olhei, assimilei a um céu com lua. Quando a lua está, o céu é totalmente pouco uniforme na iluminação e astronomicamente muito pouco útil.
Então, em função disso, eu tratei de desenhar um céu sem luz, né? Sem luz da lua. Antes, era sempre muito complicado, né? Por exemplo, porque como o próprio professor Horácio já falou, a gente comparava antes com o olho, né? O que a gente tinha na placa cromatográfica fluorescendo, a gente comparava com os padrões. Porque as micotoxinas, a gente, além de aplicar os nossos extratos, né, o nosso material na placa, a gente aplica os padrões em diferentes concentrações. Então, o que que acontecia? A gente precisava de vários olhos, na verdade, né? Porque o meu olho vê diferente do teu, vê diferente do dele, do dela. Então, é muito complicado. Né? Até hoje, mesmo para análise qualitativa, a gente às vezes discute. Ah, não, mas eu estou vendo isso. A pessoa já diz, não, mas eu não estou vendo. Então, é muito complicado usar o olho. Imagina para uma análise quantitativa. Né? É mais complicado ainda. Como é que tu vai dizer de olho, né? O que que tem ali, o que que não tem? Mas é uma técnica que é utilizada. Né? E que é assim que as pessoas fazem. Né? Ainda hoje, né? No Brasil e em outros lugares, é feito assim. Dessa forma. Mas com a chegada do Horácio, da fotometria, né, aqui no laboratório, eu acho que a gente meio que vislumbrou uma coisa nova, né, uma coisa que a gente não acreditava mais. É bem essa questão, assim, porque a gente sempre tinha medo de fazer o quantitativo, né, porque o quanto correto estaria aquele resultado que a gente ia estar passando. E a gente trabalha com empresas. Então, a empresa, ela quer um resultado. E a gente não pode dar um resultado errado para essa empresa. Né? E não só a empresa, mas todas as pessoas, porque elas estão se alimentando. Né? Então, é uma coisa muito complicada. Então, com a chegada, né, da fotometria, que é uma coisa que a gente está aprendendo muito, porque a gente não conhece, a gente nunca... Né, a gente só vê as estrelas normais, né, como qualquer pessoa. Então, com a chegada da fotometria aqui no laboratório, que ainda, a gente ainda está engatinhando, né? A gente está aprendendo sobre a fotometria e o Horácio está aprendendo sobre micotoxinas. Na verdade, isso é bacana porque traz uma coisa diferente para nós, do nosso dia a dia. Sai do nosso dia a dia e, querendo ou não, está influenciando no nosso dia a dia diretamente. Né? Então, a gente está aprendendo. É uma técnica que eu acho que tem muito ainda a nos dar, assim, a ajudar nas nossas pesquisas. Porque a gente vai poder ter uma análise quantitativa extremamente correta e precisa. Com um método super simples, na verdade, que a gente não tinha antes. Bom, depois que a gente extrai essa micotoxina na amostra, a gente vai, coloca numa placa cromatográfica daquela mesma forma e vai para a fotometria. Né? Então, ali a gente já vai poder mais ou menos dizer o quanto que tem, o quanto que está contaminada aquela tua amostra. É. Por exemplo, em, digamos, um quilo de amendoim. Por exemplo, tu pegou um amendoim, comprou um amendoim, tá na feira, aqui ali de Porto Alegre, no domingo, né? E pensa, ah, quero ver o que, que tem nesse amendoim, se tem micotoxina ou não tem, se eu posso comer esse um quilo de amendoim numa sentada ou não posso, né? É bem, é assim. Então, a gente faz essa análise e a gente vai poder te dizer o quanto que tem da micotoxina naquele um quilo do teu amendoim. Porque a gente tem uma legislação para isso. Então, se tiver mais do que 20 ppbs, né, que é microgramas por quilo de aflatoxina, por exemplo, B1, daquele teu amendoim, eu não te aconselharia a comer, a ingerir. Isso, na verdade, é uma coisa bastante complicada e bem assim, que nem o Horácio disse, é uma pesquisa ainda bem em nível universitário mesmo, mas é através dessas pesquisas que a gente consegue alertar. Né, alertar os órgãos de saúde, né, que fazem a fiscalização desses alimentos, né, e na verdade esse é o nosso objetivo, é a nossa intenção, né. Nós fizemos primeiramente a extração, né, da micotoxina, da possível presença da micotoxina no suco, fizemos a concentração desse extrato e aplicamos em placas de cromatografia de camada delgada e depois vamos para a visualização no aparelho de fotometria. Nós fazíamos a quantificação e a detecção da micotoxina pelo olho, num aparelho que nós utilizávamos antes. Nós tínhamos um limite de detecção da micotoxina de 50 nanogramas. Hoje a gente tem, com esse novo aparelho de fotometria, um limite de detecção de 5 nanogramas. Então,
melhorou muito o nosso limite de detecção da patulina no suco de maçã.